Se todas as pessoas forem para o céu, então o céu é o inferno. Eu digo isso porque pelas minhas andanças involuntárias pelo mundo, eu tenho visto maldades, maldades e maldades. E o sentimento de maldade é mundial. Na África, no Brasil, nos Estados Unidos, qualquer lugar do mundo existe a maldade, o egoísmo coletivo. Meu nome é Luciano Moucks, eu sou quadrinista e cineasta e eu tô agora trabalhando num projeto na trilha sonora de um outro personagem de super-herói que eu estou criando. E aí sempre vem essas reflexões quando eu acabo vendo as imagens. Nos meus documentários, eu nunca coloco as imagens sobrenaturais e coisas que acontecem, mas eu digo com total tranquilidade, pra minha pessoa. Eu penso assim, eu gostaria de fazer a minha arte, viver, ter uma família e depois morrer em paz. Mas não aconteceu isso comigo. Não aconteceu isso comigo. O espírito tem me levado para lugares que eu não queria ir, mas ao mesmo tempo o espírito tem me mostrado, o Espírito de Deus, Jesus é o nosso Senhor e Salvador. Jesus é o nosso Senhor e Salvador. E aí tu acaba vendo coisas incríveis. Coisas incríveis, coisas espirituais incríveis. Tu acaba falando com demônios, são anjos ruins, que dominam o mundo. Eles dominam, eles. Nós somos cordeiros. Nós somos, como Jesus falou, rebanho. E quem nos pastoreia? A morte nos pastoreia. Os demônios nos pastoreiam. Os demônios nos pastoreiam. Nós somos pastoreados pelos demônios. Não há nenhuma alma que não esteja sobre as suas mãos. E qualquer pastor que inventa qualquer mentira, que tu vai pegar dinheiro e vai ser salvo, e que tu vai lutar com o demônio, é burrice. Seres que a gente não tem consciência do tempo deles de existência e de poderes tremendos, do qual eles só temem uma coisa: Jesus. Eu sei disso porque eu não sou pastor, eu mal vou à igreja. E quando aconteceu diversas coisas incríveis espirituais, a primeira coisa que eu falava: Jesus, me socorre, Jesus, Jesus e Jesus. E as almas sempre paravam. E dentro dessa reflexão toda, parece que quebra algo dentro de ti de viver num mundo perverso e mal, onde qualquer coisa é inútil. Depois que tu conhece a Deus, ter dinheiro é inútil. Tu vai ter dinheiro e as outras pessoas não têm dinheiro. Tu vai ter saúde e as pessoas não têm saúde. Tu conhece a palavra de Deus e as pessoas são enganadas, e aí te dá esse sofrimento. E até porque eu nem sou pastor, eu tô aqui para poder fazer o meu trabalho, mas o Espírito de Deus acaba me mostrando coisas e, na verdade, a minha fé em Deus, entre aspas, é abalada, porque a fé é aquilo que tu não vê, mas se eu vejo, não tem como eu discutir, não há como negar, entendeu? É que nem quem andou com Jesus, não era mais a fé, eles eram companheiros, eles andavam. Jesus falou abertamente, procurem a Bíblia no que eu tô dizendo: vós sois meus amigos. Eles viram o Criador, eles viram o Filho do Deus Altíssimo. Então, é só para terminar essa reflexão toda, eu vi na África. Na África não tem pessoas velhas, e eu vejo assim, ó, muitas mortes, sacrifício de pessoas, o sangue, as almas, os espíritos, os anjos ruins, eles precisam do sofrimento, eles se alimentam do sofrimento. Pessoas ruins gostam do sofrimento, que eles se alimentam na internet. Então isso, na verdade, eu consegui compreender. Tu gosta do sofrimento, tu não gosta de algo feliz. E aí, dentro desse pensamento todo, eu sempre pensei, ó Deus, se eu fosse tão rico, eu poderia alimentar todas as pessoas. E aí vem aquela resposta dentro do coração: não, tu não pode fazer nada. Tu não pode fazer nada. Essas pessoas que estão morrendo, tu não pode fazer nada. Mas tu pode fazer alguma coisa. Mantenha-te vivo. Mantenha-te vivo e faça o que tem que fazer através da tua arte. E contar isso aqui pra vocês é desagradável pra mim, porque eu queria falar sobre arte, e falar sobre religião é coisa complicada, porque é muita mentira, e é muito negativismo, o ataque espiritual é bem grande quando tu fala do nome de Jesus, verdadeiramente. Mas tem que se dizer isso, entendeu? Tem que se dizer isso, porque eu vi as coisas, eu vi. E aí fica aquele pensamento, porque os inocentes agora, eles estão dormindo, eles estão descansados, eles não podem sofrer mais, ninguém pode mais torturar eles, ninguém pode fazer mais maldade nenhuma pra eles. E agora só resta a eles a salvação em Deus, porque agora estamos sob a tutela de Deus. Nós aqui estamos sob a tutela do mal, do mal, do mal. Esse é o tempo do mal. É o tempo deles se divertirem. E nós estamos nesse tempo do mal. E por isso que eu digo, quando coloca lá a ressurreição de Cristo, um monte de mentira. Isso tá ali na Bíblia, qualquer um pode ver. Haverá nesse tempo um governo. Um governo único que nunca teve. Aonde os ressuscitados governarão. E acreditem, acreditem, ele vai durar 1000 anos. E nós, nesse tempo, se fosse hoje, Cristo seria atacado. Seria dito que é um alienígena, seria dito que é sei lá o quê, e as nações todas se reuniriam para destruí-lo. E na Bíblia dá uma parte bem interessante, que não há exércitos. Esse governo não tem exército, porque todo o planeta se junta para destruir esse lugar, esses governantes de Cristo. Olha só. A mentira, a maldade em nome dele. Ele mesmo falou: matarão, farão todo tipo de coisas em meu nome. E ele era um homenzinho, só um homem sentado lá, falando isso para 12 apóstolos. Ele era maluco? Não, ele é Deus, ele sabia, ele sabe tudo, porque ele é atemporal. Quando ele falava com as pessoas, ele já sabia o que elas iriam dizer. Mas no seu amor e compaixão, ele não as humilhava. Respondia aquilo que era justo para que elas se arrependessem e reconhecessem: estou falando com Deus. E é isso que eu penso sobre essas coisas, a ressurreição, a volta de Cristo, o governo de Cristo de 1000 anos, vai ser uma tragédia. Porque nós somos perversos, nós gostamos da maldade, nós temos tecnologia e alimento suficiente para todas as pessoas do mundo. Nós temos tecnologia, nós temos tudo. Mas nós não gostamos, nós gostamos da mentira, nós somos perversos. Não sei se eu vou ser ressuscitado nesse 1000 anos, porque vai existir pessoas aqui 1000 anos, porque... Mas eu digo certamente, que eu digo tranquilamente, todos os meus pensamentos: nós somos perversos. Tudo que Deus fez, o dilúvio matou todo, matou. Tinha que matar mesmo, entendeu? E nisso vem o sofrimento de Jesus. A cruz, olha, a nossa maldade ergueu o eterno Jesus, o Filho de Deus. O Filho de Deus, ele é Deus, só ele viu o Pai, só ele viu o Pai, ninguém mais viu o Pai, porque ele e o Pai são um só, um só. É isso aí. Então, divirtam-se com as imagens aí, com a minha música, e que a graça de Deus esteja com vocês. E comprem as revistas, vamos falar de super-heróis agora, entendeu? Eu tenho as coisas espirituais, elas me tomam e aí eu não ganho nem dinheiro, as dívidas estão assim, soterrando e... mas... é maravilhoso, maravilhoso. E as manifestações que aparecem pra mim dos anjos falando, eu me sinto assim, sei lá, perdido, porque eu observo e vejo os pastores falando, mas eles nunca viram o que eu vi e nunca ouviram o que eu ouvi e nunca foram mandados pra onde eu fui mandado e eu não queria ir. Eu disse, Deus, vou pra lá, vou apanhar, vai ser ruim, vão tentar me matar, sabe? Mas o amor de Deus é maravilhoso, aquele segundo em que o Espírito de Deus te abraça, aquele segundo é melhor do que qualquer coisa. Estar em um segundo com Deus é um flash de quando estiver com o Criador. É um flash, não tem explicação. Que Deus abençoe todos vocês. E pra quem é bom, siga bom. Pra quem é mal, continue mal. Não fica se enganando. Continua mal, vai. Dê o teu tempo. Te diverte. Faz todo tipo de maldade. Amém.